chegando mais dois ali, ó. Panorama Notícia ao vivo. Chegando, filho do Paulo Paranaguá ali, ó. Mas esse rapaz aqui chegou. A outra aqui, ó. Sentindo cãibra. Começar aqui com o Ulisses de Panorama, filho do Paulo Paranaguá. Foi difícil, Ulisses? Olha, foi uma prova interessante. Veio mais nadadores esse ano. Uma prova bem disputada, assim. Fiquei em quarto lugar, mas eu acho que foi um bom resultado, assim. Faz muitos anos que Panorama não se destaca entre os quatro primeiros no geral e esse ano eu consegui, então estou realizado. O seu pai, eu vi que ele estava num caiaque lá, ele ficou te orientando ou ele também ficou perdido? Não, na verdade ele foi para acompanhar o Luan, meu sobrinho, que participa o terceiro ano, terceiro ou quarto ano que ele participa, ele foi acompanhar o Luan. Eu não, eu sou macaco velho, eu já, sozinho, sem mais nada. Ok, parabéns, hein? Obrigado, valeu.